tirar o rabanete da terra. Vamos comer. Puxe, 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 puxa. Mas o rabanete não saía do lugar. O vovô então chamou: vovó, vem me ajudar. Puxava o rabanete. E puxe, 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 puxa. Mas o rabanete não saía do lugar. A avó então chamou: ó, minha neta, vem me ajudar. A neta puxava a vó. A vó puxava o vô, que puxava o rabanete. E puxa, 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 puxa. Mas o rabanete não saía do lugar. A neta então chamou: totó, vem me ajudar. Totó puxava a neta. A neta puxava a vó, que puxava o vô, que puxava o rabanete. E puxe, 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 puxa. Mas o rabanete não saía do lugar. Totó então chamou: ô gato, vem me ajudar. O gato puxava o totó. Totó puxava a neta, que puxava a vó, que puxava o vô, que puxava o rabanete. E puxe, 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 puxa. Mas o rabanete não saía do lugar. O gato então chamou: ô rato, vem me ajudar. O rato puxava o gato. O gato puxava o totó, que puxava a neta, que puxava a vó, que puxava o vô, que puxava o rabanete. E puxe, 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 flop. Saiu o rabanete. O rato pulando cantou: eu sou mais forte, eu sou mais forte. Todos sentaram e juntos jantaram o grande rabanete. Todo mundo comeu e ainda sobrou um pouco pra minhoca que passava por ali. Minhoca, minhoquinha, tão inteligente, diga sinceramente, você acha que o rato era mesmo o mais forte de toda aquela gente? Você acha que o rato era mesmo o mais forte de toda aquela gente? O vô fala: eu vou alta plantar cenoura. Vai começar tudo outra vez.